Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes, é um prazer e uma honra contar com a sua audiência. Eu quero dizer pra vocês que o negócio mudou de um jeito interessante, tá? Lembram quando antigamente, eu não vou dizer exatamente de onde veio essa frase, mas lembram que antigamente tinha uma frase que era mais ou menos assim: ou você ama o Brasil ou você vai embora do Brasil? E alguns falavam assim, né? Ou você ama o Brasil, ou vai embora do Brasil, o último que sair apaga a luz. Lembra dessa história? Parece que inverteu isso tudo completamente, pessoal. Porque está parecendo agora que, na verdade, em vez das pessoas deixarem o Brasil, parece que é o mundo que vai vir se refugiar aqui. Sabe por quê? Porque nós estamos vendo para o cenário internacional uma tendência muito complicada, muito difícil para o ano de 2023. Essa situação que temos visto lá em continente europeu, aquela encrenca toda, ela está simplesmente Trazendo um cenário em que as perspectivas são muito ruins para o que está rolando lá fora. Pode ser que tenha uma, uma melhora aí, mas está bem ruim. Por quê? A Inglaterra está numa situação muito complicada com a desvalorização da sua moeda, grande endividamento público, uma inflação também alta isso reduz a circulação das riquezas no país os alemães também estão com uma crise energética muito grande, uma inflação muito grande também, e isso pode arrastar junto com a Alemanha, a Áustria, a Itália, a Grécia e Portugal aí que tiveram já as suas crises também e não ainda estão numa dificuldade para se recuperar, né? A, a França também não está numa situação tão privilegiada, Os Estados Unidos aí, apesar de ter tido uma semana positiva aí na sua bolsa, com uma situação bem complicada aí. Agora, o que, que acontece? Diante de um cenário tão preocupante assim para o mundo para o ano que vem, aqui no Brasil o cenário é muito positivo. E quem diz isso não é o Ministério da Economia, nenhum oficial ali da atual gestão. Quem diz isso é nada mais, nada menos do que a Bram. Você sabe o que é a Bram? B-R-A-M. Bram é a Bradesco Asset Management. Saiu uma matéria muitíssimo interessante, cujo link eu vou deixar aqui embaixo no primeiro comentário fixado. O título diz o seguinte, Bram vê Brasil melhor posicionado para enfrentar crises macroeconômicas em 2023. O CEO da Bram disse que em termos relativos, o Brasil está um pouco melhor comparado ao resto do mundo. Um pouco melhor. Pessoal, se uma, uma entidade como essa aqui, que não tem relação nenhuma com a atual gestão, está dizendo isso, isso não é óbvio para você que é um sinal de que a gente está numa posição privilegiada? Não é óbvio para você que a gente está numa posição muito diferenciada com relação ao resto do mundo? Não porque a gente estava ali completamente isolado e não fomos ali é, afetados pelo, por essas coisas estranhas, mas estamos numa posição privilegiada por causa das decisões acertadas que foram tomadas. Pela atual gestão, principalmente pelo Ministério da Economia, ok? Então, se antes o pessoal falava Brasil tem que amar ou ir embora, né? E quem foi embora, o último a sair apaga a luz, parece que agora, em vez do pessoal falar que tem que ir embora, tá todo mundo querendo vir é, ficar aqui para tentar se proteger do que está por vir, porque como a gente acabou de ver, e a matéria tá aqui embaixo o link, a gente está melhor posicionado. Para segurar aí uma situação adversa internacional a partir do ano que vem. E o otimismo com o futuro do Brasil já começa a aparecer nas tendências e projeções do mercado financeiro. A gente teve, por exemplo, informações muito positivas dentro da questão do mercado para o fim desta semana. Né? A semana encerrou ontem na sexta-feira com notícias maravilhosas. Vejam, por exemplo, Petrobras atinge o valor de mercado recorde de 520 bilhões de reais neste ano de 2022, lembrando que o um ano ainda não terminou. Neste ano, os papéis ordinários já ganharam 95,39% de valor e os preferenciais ganham outros 97,39. Enquanto em tempos atrás a gente tinha essa maior empresa de petróleo brasileira em situação muito complicada, muito sensível, Vejam que situação estamos hoje aí com a empresa brasileira de petróleo atingindo o maior valor de mercado. Valor de mercado simplesmente recorde, tá? É, o negócio subiu rapidamente, trazendo aí uma excelente perspectiva para o futuro, ok? E esse valor é, estimado da empresa é simplesmente o maior desde 2012. 2012 não, não havia chegado a esse valor nos últimos 10 anos. Olha só que notícia maravilhosa. E o que, que acontece? Com a Petrobras em destaque, o Ibovespa ele fechou em alta e encerrou a semana com um ganho de 7%. O índice da Bolsa de Valores atingiu é, 7% de ganho aí no encerramento dessa semana por causa do otimismo. Com relação ao que está aparecendo num cenário. O, os investidores estão aproveitando esse cenário aí da Bolsa Mais Barata para poder ir às compras. E eu já disse para vocês no vídeo de ontem. As duas coisas mais preciosas que geralmente uma pessoa tem é as suas finanças e os seus filhos. Né? Então, assim como as pessoas não colocam o seu filho em qualquer lugar ou com qualquer pessoa para cuidar ou em qualquer escola. Uh, os investidores também não colocam o seu dinheiro em qualquer lugar. E se os investidores estão colocando dinheiro aqui na nossa bolsa, é porque eles estão confiando que o futuro será melhor. Uma perspectiva de melhora para o futuro. Isso aqui é maravilhoso. Não só isso, não é apenas uh, fruto de uma perspectiva futura positiva, mas também de fatos atuais positivos que têm acontecido e têm surpreendido muito positivamente. Vejam só, a outra notícia que trago para vocês, lembrando que todos os links estão aqui embaixo no primeiro comentário fixado. Produção de petróleo e gás ultrapassa 4 milhões de barris pela primeira vez no ano, segundo a Agência Nacional do Petróleo. Gás natural e biocombustíveis, a ANP. Olha só que notícia maravilhosa! A nossa produção aí dessa importante commodity tão uh, robusta. E isso é muito importante uma vez que hoje, no mundo, quem acompanhou meus vídeos e quem acompanha meus artigos na Gazeta do Povo, tem visto que hoje, enquanto o dólar está lá né, completamente sem lastro, antes tinha né, o, o Petrodólar, em que a força do dólar estava associada à necessidade de ter, que os países tinham de ter dólar para poder comprar petróleo, um acordo que foi feito. Uh, pelos Estados Unidos nos anos 70, com a Organização dos Países Exportadores de Petróleo, a OPEP, esse acordo não está valendo mais porque os países exportadores de petróleo já estão aceitando outras moedas como pagamento pelo petróleo. Isso tira do dólar ali uma boa parte da sua, do seu substrato. A gente teve uma valorização recente do dólar porque muitas uh, nações. Uh, tentaram ali proteger as suas reservas em dólar prevendo uma situação instável no continente europeu. Mas fato é que cada vez mais uh, o dólar começa a ficar menos valorizado e isso faz com que as a, a, a novas opções de moeda comecem a surgir moedas atreladas a uh, elementos reais como ouro, metais preciosos. Uh, o petróleo e também ali outras commodities. Então, no mundo em que antes a tecnologia e o, o capital intangível era muito valorizado, hoje as commodities, as coisas materiais, estão voltando a ser as coisas mais importantes no mundo. E quando a gente tem, no Brasil, uma produção de petróleo e gás ultrapassando 4 milhões de barris pela primeira vez no ano, isso é muitíssimo positivo e essa perspectiva positiva que temos para o futuro ela não apenas está se refletindo aqui nas previsões né que a, o Bradesco tem feito falando que o Brasil tornou tá uma posição melhor nesse valor recorde que a Petrobras uh, conquistou nos últimos 10 anos nessa, nesse fechamento muito positivo na uh, da nossa bolsa aí nessa última semana e também com essa produção excepcional de petróleo, mas também isso tem visto num dos setores que foram anteriormente mais afetados pela crise sanitária, que é o setor de turismo. Você sabe que o setor de turismo, hotelaria, né? bares e restaurantes, viagens, setor aéreo, né? transporte aéreo, turismo aéreo, setor de aviação, foi, foi, esses setores foram muito prejudicados pela crise sanitária, mas vejam a total mudança. Que está acontecendo agora, tá? Olha o título dessa matéria. Com filas sem fim, Santos Dumont opera perto do limite e pode superar 9,9 milhões de passageiros este ano de 2022. Se o volume de embarques e desembarques de setembro se mantiver nos últimos três meses do ano, o terminal do Santos Dumont vai fechar 2022 com um fluxo superior ao da sua capacidade anual. Olha só que negócio interessantíssimo. Você sabe, você deve ter visto, né, que as passagens aéreas aumentaram muito. Em alguns casos, elas até triplicaram. Mas, mesmo assim, o aeroporto Santos Dumont está movimentando mais gente do que a sua própria capacidade anual. Segundo o Luiz Carlos Mendonça de Barros, que foi diretor do Banco Central, presidente do BNDES, ministro das Comunicações, é também colunista do, do Valor Econômico. Ele diz que isso representa nada mais, nada menos do que mais um sinal de que a economia está crescendo quase no limite do seu ciclo econômico. Ou seja, uma notícia nada mais, nada menos do que maravilhosa. O que, que você achou dessas notícias? Eu quero ouvir a sua opinião. Deixe seu comentário aqui embaixo. Forte abraço. Fique com Deus, amém. as coisas, aí, tem que é bom. Isso aqui é, uma, é um gás, ali, É uma, é um. Eu estou trazendo um ânimo para você. Nesse período aí de muitas angústias e incertezas, mostrar para você que a gente está no caminho certo e, se Deus quiser, iremos seguir a rota das potências mundiais e atingiremos o status de superpotência se tudo correr bem. Estamos num momento em que, se der tudo certo, o Brasil vai voar e vai voar muito, muito alto, se Deus quiser, ok? O que você achou dessas informações? Os links para as matérias citadas estão aqui embaixo. Excelente sábado para vocês, forte abraço, fique com Deus e todas as coisas que tem que é bom. Valeu!